Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes and your cries shake the world. Cannot bear to see you this way. Shalom Aleichem, estamos aqui de volta. Bem, vamos começar a nossa Parashá Shavua. Esse é um programa que não é proselitista, é um programa feito especialmente para os meus filhos, a Gabriela do Dani, Gabriel Kalev, a Ariela e o Eliave, que estão aqui. É um programa para a gente falar sobre Parashá Shavua e para ficar perpetuado na internet. Mas qualquer pessoa que esteja assistindo e queira se beneficiar dele, fique à vontade. Parashá da semana é a Parashá Vaiera. É a segunda Parashá do Sefer Shemot, do livro de Shemot. Eu fiz uma outra Parashá antes, falando sobre o Eliav, que ele tinha nascido. Agora o Eliav está quantos aninhos? Quantos anos você está? Cinco anos, então passou bastante tempo. É a segunda vez que a gente vai gravar esta Parashá. Primeiramente, eu anotei aqui algumas coisas que a gente pode conversar. O nome da Parashá significa eu me revelarei. Qual é o significado? Por que Hashem vem dizendo que eu me revelarei? O principal era a liberdade espiritual, como a gente já falou em outros vídeos, né? É o espiritual que permite a gente viver, servir a Hashem sem a interferência dos outros povos. Então, quando Hashem iria libertar o povo do Egito, por que ele libertar? Só libertar para a gente chegar em Israel? Não. Tá, mas e aí? A gente vai chegar lá em Israel e tudo bem? Tá não. Tranquilo? Sombra, água de coco, praia, vamos brincar? Então, a liberdade que Hashem nos dá, que é física, que o povo tinha que sair de Mitzrayim, mas o objetivo maior era a liberdade espiritual. A gente sabe que somente na terra de Israel nós podemos ser livres para seguir a Torá, para fazer tudo, sem ninguém ficar perturbando a gente. Às vezes, quando a gente sai com uma kipá na cabeça, quando a gente às vezes está de tzitzit, algumas pessoas até acham estranho, acho até mesmo estranho, né? Às vezes o Eliavinho está com a kipá na cabeça, então... Quer dizer, é difícil de... Às vezes é difícil comprar comida cachê, ou seja, é muito difícil você viver na diáspora. Porém, somente lá, na terra de Israel, em Eretz Israel, que a gente vai conseguir, né, ser e exercer toda a nossa energia, toda a nossa... Comprar comida cachê. Então, vamos embora. Se bem que também, na diáspora, é um desafio e a gente... consegue, a Torá foi dada para que ela seja cumprida em qualquer lugar. Então a Torá ela não foi dada assim, porque diz que se ela estivesse do outro lado do mundo, se ela estivesse no céu, se ela estivesse do outro lado da água, significa que a Torá ela foi dada no deserto justamente para mostrar o quê? Que ela é possível cumprir em qualquer lugar. Então a liberdade física ela veio por causa do quê? Do espiritual. Somente por causa do espiritual. Tinha só libertou o povo de Israel do Egito porque o principal é o espiritual. As pragas vieram então através da água, da terra, do ar, para mostrar o quê? Porque veio através da água, né? Com sangue, da terra, com os piolhos, do ar, com granizo e muitas outras coisas. Tudo isso foi para provar que a Shemir governa todo lugar. A praga do sangue, no caso, os egípcios ficaram pobres, né? A gente sabe disso, os judeus ficaram ricos, que eles tiveram que fazer o quê? Eles tiveram que vender a água. Por que tiveram que vender a água? Porque se um judeu, se um egípcio tentasse beber água, o que que acontecia? Ele sangue. Bebia sangue. E daí se eles comprassem, não ia virar sangue, eles conseguiam beber. Então, aí diz o seguinte, né, porque na realidade a Shem fez com que virasse sangue, a gente vai explicar um pouco mais tarde, que foi medida por medida, a Shem teve que, uma forma de punição, de castigar medida por medida, os egípcios de coisas ruins que eles fizeram para os judeus, entendeu? Então outras, então... E também porque os judeus ficaram escravizados, não é só porque eles ficaram com inveja, é porque também estão seguindo o caminho dos egípcios. Riqueza e saúde, vida e morte são dadas por Hashem. Então essas pragas foram dadas, existem alguns rabinos que dizem, se Hashem queria tirar o povo do Egito,
Né? Por que ele não tirou logo então? Pra que ter 10 pragas? Pra que mostrar tudo isso? Poderia ter tirado logo de uma vez só. Pra mostrar pro faraó que ele não é Deus? Justamente, né? Porque para mostrar justamente que Deus é quem governa tudo, ou seja, tanto ricos como pobres, doentes, saudáveis, né? Riqueza, saúde, vida e morte, tudo isso está na mão de Hashem. E falou Hashem, Moshe, dizendo, eu sou Hashem. E aparecia Abraham, Isaac e Jacob como um Deus onipotente, né? Um Deus todo-poderoso, mas pelo meu nome, não me fiz conhecer a eles. O que significa que Deus se mostrou a eles como o El Shaddai, que é aquele nome sagrado, Deus Todo-Poderoso, para os nossos patriarcas, Deus Todo-Poderoso. Mas com o tetragrama Keiudikeivavikei, Hashem não se fez mostrar, porque não fez conhecer a ele. Também estabeleci a minha aliança com eles, com os patriarcas, para dar-lhes a terra de Canaã. Aqui a gente vê mais uma vez Hashem fazendo o quê? Ele reafirmando a promessa de que a terra é de quem? A terra, o Eretz Israel. De quem é? Hashem. E ele deu para quem? Do povo de Israel. Então pronto, então Hashem está novamente reafirmando o estabelecimento aqui da terra. A terra de suas peregrinações onde moraram. E também eu escutei o gemido de Bnei Israel. Isso mostra muito importante que Hashem ele ouve, ele sabe das coisas que estão acontecendo. Hashem não está muito longe, lá no céu, e não está nem ligando para a gente. Senta aqui. Embaixo do lado esquerdo, em todo lugar. Então, quer dizer, ele está em todo lugar. Então, Hashem se importa com cada, apesar dele ser grande, onipotente, mas ele se importa. Ele fala que ele viu o gemido dos filhos de Israel, os quais os egípcios, né, faziam servir. E recordei a minha aliança, novamente mostrando que Hashem recordou que a aliança dele, o pacto que ele fez com quem? Com os patriarcas. Portanto, diz a Bnei Israel, eu sou Hashem e vos tirarei debaixo das cargas do Egito. Olha que interessante, olha, vamos lá contar no dedo. Ele fala, vos tirarei debaixo da carga do Egito, vos salvarei do seu serviço, vos redimirei com braço estendido e com juízos grandes, vos tomarei por meu povo e serei para vós Deus. E depois fala, e sabereis que eu sou Hashem, vosso Deus, que vos tirou, que vos tirará da carga dos egípcios, e vos levarei à terra pela qual levantei a minha mão para dá-la a Abraão, Isaac, Jacob, e dá-la-lhe por herança. Então, novamente, e ele termina dizendo, e eu sou Hashem. Ele fala sobre o seguinte, o que significa eu vos tirarei, o que significa eu vos salvarei, eu redimirei, eu vos tomarei, eu serei, eu vos levarei, o que significa essas coisas? O que significa? Então, primeiro, quando eu falo que Hashem, eu tirarei, porque Hashem vai tirar mesmo do Egito. Eu salvarei significa a libertação individual. Eu vos redimirei significa a libertação nacional, que Hashem ia salvar a nação inteira. E eu tomarei, o que significa quando Hashem fala eu tomarei? Significa que a liberdade religiosa. Por que Hashem falou isso para Moshe Rabbeinu, dizendo que eu me revelei aos patriarcas dessa maneira? O que aconteceu? Então, olha só. Moshe Rabbeinu, ele servia Hashem com inteligência. Ele queria saber qual a causa, motivo, razão e circunstância. Por que Hashem está fazendo isso? Qual o motivo? Você que gosta de perguntar que só, pergunta, mas por quê? Mas por que isso? Por que aquilo? Por que Hashem age dessa maneira? Então, Moshe, ele era inteligente. Ele queria saber qual a causa, motivo, razão e circunstância. Então, ele fala que somente estudar a Torá sem agir não é estudo verdadeiro. Que não adianta só estudar, não adianta só saber. Se você só sabe e não coloca em prática, não adianta. Sabedoria sem ação não é nada. Você tem que estudar, mas tem que colocar em prática. Então, os patriarcas, eles serviam Hashem com emocional, um atributo emocional. Eles nunca viam a necessidade de questionar Hashem, né? De dizer, Hashem, por que tu tá fazendo isso? E Moshe não, Moshe, cada coisa que Hashem mandava ele fazer, ele questionava, por que isso, por que aquilo? Então nós devemos servir Hashem com o quê? Com equilíbrio, sempre com intelectual e com emocional, ou seja, acreditar com fé, com emuná, com bitachon, porém a gente
também tem que ter inteligência, não é só fé, não é só o emocional. A gente tem que tomar cuidado com isso, porque muitas vezes o nosso emocional, quando a gente está emotivo, a gente acaba agindo de uma maneira emotiva. Se você está com raiva, é uma emoção, você pode fazer algo errado. E se você também está com o coração muito molezinho, também você pode fazer uma coisa errada. Então tem que ser com racional e com emocional. Ele fala sobre a importância do Deus de Abraham, Isaac e Jacó. Eu falei em outros vídeos passados que se uma pessoa fala para você, ah, Deus te abençoe, a gente tem que ficar em dúvida. Peraí, mas Deus te abençoe, que Deus é esse? Que Deus é esse? Então, muitas pessoas, achei, mas é o Deus dessas pessoas? Às vezes eles podem achar que é outra coisa, vou dar azar. Então quando uma pessoa, para você saber se uma pessoa está te abençoando em nome de Deus, da Torá, ele tem que dizer, ah, o Deus de Abraham, Isaac e Jacob. É esse o nome que Hashem vai ser reconhecido para sempre. Você diz, ah, só Deus te abençoe, que Deus é esse? Não sei que Deus é esse. Mas se for o Deus da Torá, o Deus verdadeiro, é o Deus de Abraham, Isaac e Jacob. Então, somente na terra de Israel, a gente vai conseguir ser a melhor pessoa, o melhor da gente. Mais ainda, porque lá, é só lá que a gente consegue... Por exemplo, corban de pêssego. A gente pode comer o corban de pêssego fora da terra de Israel? Não, só ela. Por que lá? Porque é lá no Beit HaMikdash que a gente vai poder fazer o sacrifício. Então, muitas das leis que existem, muitas mitzvot, a gente só vai conseguir fazer se a gente estiver na terra de Israel. E falou Moshe assim aos Bnei Israel, e eles não escutaram. E Moshe, não escutaram Moshe por causa da angústia do espírito e pela dureza da servidão. Aí eu pergunto, por que eles não escutaram? Aqui diz que era por causa da servidão, eles trabalhavam muito. Então, eles não estavam, eles queriam uma solução imediata, agora. Né? O que a gente pode resolver agora? E Moshe estava trazendo o quê? Uma solução futura, que Deus ainda vai livrar. Então eles estavam preocupados muito com aqui agora. Eles estavam apanhando, estavam sentindo a dor. Então ele falou, eu quero parar agora, não quero depois. Eu quero que você resolva meu problema agora. E eles não escutaram. Então isso significa o seguinte, que porque o povo não escutou, né, por causa da angústia, a gente já sabe. Moshe estava apresentando o quê? As objeções para Hashem, dizendo, Hashem, eles não vão ouvir a gente. Entra e fala ao faraó, o rei do Egito, para que envie o Bnei Israel de sua terra. E falou Moshe diante de Hashem, dizendo, olha, eis que os filhos de Israel não me escutaram. Eles não me escutaram. Como vai me escutar o faraó? E ele fala, eu sou incircunciso de lábio. Lembra qual é a historinha? Por que ele ficou incircunciso de lábio? Porque quando ele era criança, fortaleza da coroa do faraó, ele pegou a coroa do faraó e... Os magos vinham falando que era um sinal de ouro, prata e de carvão. Se ele era inteligente, ele ia pegar o ouro e quer dizer que ia tirar coroa de mim, mas se ele pegasse o carvão, quer dizer que ele só pega a cor que brilha. Então Moshe era muito inteligente, ele ia pegar o ouro. Só que o anjo Gabriel, ele empurra a mão dele na carvão pra brasa, senão o faraó ia matar Moshe. Então ele daí, também porque descontou na boca, ele se tornou gago. É, ficou gago por quê? Porque a boca dele ficou queimada, a língua dele ficou queimada, né? Então ele tá, Moshe tá mostrando que as objeções para Deus, dizendo, olha, não vai adiantar, né, novamente. Por que Moisés está falando isso, Moshe? Porque ele é racional. Ele tá pensando de maneira o quê? Racional. E não adianta a gente ficar só trabalhando, porque se a gente não dedicar o nosso tempo livre para viver, atorar e fazer as coisas, a gente vai continuar escravo. Nós também devemos ter cuidado, pois o esgotamento total, às vezes, dedicado ao trabalho, às coisas, né, do dia a dia, sem ser as coisas de Hashem, como tipo a riqueza, levará angústia de espírito. A gente vai ficar angustiado de espírito, tá bom?
E aí os nossos sábios dizem outra coisa: o homem ele é feito de corpo, feito de alma, feito de espírito, e o espírito também precisa de alimento e de descanso. A mamãe até mandou essa semana para mim um vídeo falando justamente sobre isso, que não adianta, você pode ter todos os brinquedos do mundo, você pode ter todos os bens que você deseja no mundo inteiro, mas se você não alimenta a sua alma com as coisas de Hashem, não adianta, você vai continuar infeliz, porque não são as coisas materiais que vão fazer você ficar feliz, mas somente as coisas de Hashem. E o papai sempre fala sobre isso, existe um buraco no ser humano, no sentimento, muito grande, que esse buraco, essa coisa que você quer, ela só pode ser preenchida por quem? Por Hashem. Só pode ser preenchida pela Torá, por Hashem, pelas coisas espirituais. Não adianta você tentar comprar carro, casa, todos os brinquedos do mundo e você continuar infeliz. Então você não vai conseguir comprar casa. Sim, não, você continua infeliz. Por quê? Porque a verdadeira felicidade, ela está onde? Nas coisas de Hashem. O povo, ele muitas vezes, ele é amargo, muitas vezes ele é resmungão, que nem os filhos, né? Muitas vezes são teimosos, muitas vezes são pessimistas, não acreditam nas coisas e às vezes tem pouca fé, pouca emuná. Mas mesmo assim a gente deve fazer o quê? Mesmo assim a gente deve ser como Moshe Rabbeinu, nós devemos dar o mérito da dúvida, devemos julgar de maneira favorável as outras pessoas, principalmente os judeus, devemos aceitá-lo com todos os seus defeitos, amá-lo do jeito que ele é, dando respeito e honra. Saiba que a única recompensa ainda, os nossos sábios dizem, que a gente vai ter reclamação e pedradas. Imagina só, Moshe Rabbeinu não se dedicou completamente para Bnei Israel e mesmo assim ele ainda era criticado. As pessoas ainda, Datam, Virão, levantaram-se quantas vezes. E os nossos sábios dizem sobre o seguinte, que liderança, o que significa ser líder? Ser líder é servir. Não existe poder. Muitas pessoas às vezes querem ser líderes. As pessoas querem mandar, achar que é ser prefeito, que é ser presidente. Não, as pessoas querem ser, porque agora todo mundo vai me servir. Que nem o farol, um exemplo do farol. Ele queria ser o rei, ele era o rei, e achava que todo mundo deveria servir a ele. Moshe Rabbeinu, ele era para fazer o que? Ele era para servir. O povo fez teshuva, depois o povo se preocupou uns com os outros, eles ajudaram, eles tiveram piedade, misericórdia uns dos outros. Então, por causa disso, foi que Hashem mandou a redenção. Porque antes, eles estavam fazendo algumas besteirinhas, que a gente sabe pelo Midrash, que eles estavam fazendo, né? Mas depois, quando Moshe foi lá e matou o egípcio, que ele fugiu, ele ainda ficou chateado. Moshe disse, eu não entendo por que o nosso povo está fazendo isso, está sofrendo tanto. E quando ele viu os dois brigando lá, um batendo no outro, Datam e Aviram, e ainda foram fofocar dele, ele disse, já basta os egípcios estarem batendo na gente? Vocês ainda estão brigando entre vocês? E aí depois ele disse, era quem colocou vocês sobre o juiz, você ainda foi brigar com ele? Aí ele pensou, agora eu já sei porque a gente está passando por isso. Ódio gratuito. Só que quando ele voltou, depois desse tempo, que ele voltou com 80 anos, para libertar o povo, então ele viu que o povo tinha mudado, as pessoas estavam se preocupando uns com os outros, ajudando um outro, tinham piedade, tinham misericórdia, receita, harachamam, uns com os outros. Então Hashem fez o quê? Agora uma pergunta, por que Hashem fez eles trabalharem pesado? Por que Hashem permitiu que eles trabalhassem e sofressem tanto? Por quê? Qual é a resposta? Às vezes, eu sempre falo que nós passamos por problemas e os problemas são bênçãos disfarçadas. O povo tinha que passar 400 anos de escravidão. Então, e eles passaram apenas 210. Então o que aconteceu? Hashem fez com que eles trabalhassem muito, muito, muito pesado, sofressem muito para que eles deixassem o Egito mais rápido. Por exemplo, se eu peço para você escrever 10 folhas, tá? Você demora o dia inteiro. Mas se eu peço você escrever as 10 folhas e de repente as 10 folhas você leva o dia inteiro e eu começo a falar em cima de você, vai Arela, faz mais rápido, você começa a escrever mais rápido, você começa a fazer mais rápido, você vai doer sua mão, você vai ficar cansada, mas você não vai levar o dia inteiro. De repente, já de manhã cedo você já terminou, entendeu? Foi isso que a Hashem fez. É, tipo assim, meio dia você já terminou, entende? Então a Hashem fez justamente isso, ele fez eles trabalharem mais para valer apenas 400 anos. A gente sabe que esses 400 anos eles começaram desde Yitzhak, né? Que ele sofreu também, porque enfim, eles moravam numa terra que era prometida para eles, mas eles viviam como se fosse
estrangeiros, mesmo a terra sendo deles. Estes são os cabeças, aí fala sobre os cabeças. Sim, os Orochim, os cabeças da casa paternal. E ele vem falando vários outros nomes aqui, e até chegar aqui na linhagem de Eleazar, filho de Aaron, né? Aí fala sobre o Pinhas, que a gente vai ver ele mais lá na frente. Esses são as cabeças dos levitas. E esses são Aaron, Moshe, disse Hashem, para tirar os Bnei Israel de Mitzrayim com os seus exércitos. Aí existe uma pergunta dos nossos sábios que dizem: por que Hashem fez enumerar todas essas pessoas aqui, né? Lá no versículo 20 ele fala: e tomou Amram e Yocheved, sua tia, por mulher, ou seja, a mãe de Moshe era tia do pai dele, né? Do Amram. E deu à luz para ele Arão, Moshe, e foram os anos da vida de Amram, 170 anos, e os filhos de Sahara, ele me contando por que isso aparece aqui na segunda Aliá. Para mostrar que Moshe não era qualquer um. Moshe e Arão, eles não eram qualquer um. Isso daqui é para mostrar o sacrifício. O pai dele, o Amram, ele era o líder da geração. Ele é como se fosse o rabino-chefe daquela época. E o que foi que aconteceu? Ele nos separou da Yocheved. Lembra que ele separou? Por que ele separou da Yocheved? Para não ter mais filho. E aí todo mundo também fez a mesma coisa. Aí veio Miriam e disse o que para o pai? Papai, o senhor é pior do que o faraó. Por que ela falou isso? Pois é, porque ele falou: faraó só disse para matar os meninos. Mas quando o senhor deixa de casar com a minha mãe, não vai nascer nem menino nem menina. O senhor está matando os dois. Então, ele sofreu por isso, e ele, mesmo sabendo que não podia ter filho, que os filhos iriam poder morrer se nascesse homem, ele primeiro se separou, depois ele falou e casou em público, para todo mundo ver, e todo mundo recasou de novo. Então, ele não teve medo de faraó. Então, é desse homem, dessa geração de líderes, que veio Moshe Rabbeinu, do sacrifício do pai dele, da mesma forma que aconteceu com a mãe dele. A mãe dele lembra que o faraó mandou matar as crianças e ela não obedeceu. Então, olha o sacrifício que ela fez. Ela poderia ter morrido. Então Moshe Rabbeinu não era qualquer pessoa. Nem Aharon. Eles mereciam. Eles foram eleitos também pelo Zihut. O que é Zihut? Pelo mérito dos pais deles. Bom, então vamos continuar. E esses são, então, os que falaram ao faraó, rei do Egito, para tirar os filhos de Israel, e esses Moshe e Aharon, e foi no dia em que falou Hashem Moshe na terra do Egito. Aqui fala outra coisa que Hashem fez, Hashem fez uma coisa que ele não fazia. Hashem não se revela num lugar onde tem idolatria. E por que Hashem falou então no Egito? Porque quando Hashem falou com Moshe Rabbeinu, ele falou lá no Har Sinai. Agora ele está falando aqui no Egito. E Hashem fez uma exceção. Ou seja, o que é exceção? Falou: olha, aqui eu não faço, mas por causa de você, por causa de Bnei Israel, eu vou falar com vocês. A terceira Aliá veio falando sobre o seguinte, interessante aqui que Hashem mandou Moshe e Aharon ia falar com o faraó junto com outros, com essas outras pessoas aqui, com esses outros anciões, né, que eram para ir todo mundo lá. Quando chegou lá para falar com o faraó, o que aconteceu? Eles ficaram para trás. Eles ficaram para trás porque eles ficaram com medo. Com medo. Por que eles ficaram com medo? O que é que tinha lá no Egito, os portões? Os animais ferozes, os tigres. E quando Moshe e Aaron chegaram lá, aconteceu um milagre. Que milagre foi esse? E os animais lambiram os pés. Os animais ficaram tão mansinhos que lambiram os pés e os guardas ficaram. Não dá para entender. Qualquer pessoa que tentasse passar pelo portão para entrar no Egito, era morto na hora por leão, por tigre, por urso. E aí houve esse milagre. Mas, papai, e por que eles conseguiram entrar também? Que dia era esse? Era o aniversário do faraó. Era o aniversário do faraó. Então, por isso que eles não foram também lá no Monte Sinai, porque eles tiveram medo do faraó. Positivo. Eles não foram no Monte Sinai. Muito bem lembrado. Então, quando teve a revelação do Har Sinai, no dia que Moshe Rabbeinu subiu, né, no Matan Torá, Hashem disse: olha, eles vão ficar mais lá embaixo. Por que eles vão ficar lá embaixo? Porque quando era aniversário do faraó, eles iam lá com o faraó, eles
tiverem medo do faraó, por exemplo, porque tinha aqueles bichos. É, e eles deixaram somente Moshe e Arão. Então disse, já que vocês não foram, vocês deixaram ele para trás, então na hora de subir agora, vocês não vão subir, vocês vão ficar atrás também. A terceira aliá começa então, né? E falou Hashem dizendo, eu sou Hashem, fala faraó, rei do Egito, tudo o que eu lhe digo. E disse Moshe, né? E disse Moshe diante de Hashem, eis que eu sou incircunciso de lábio, e como me escutará o faraó? Peraí, Moshe está falando pela terceira vez que ele tem problema na língua? Será que Hashem não sabe disso? Por que ele falou isso? Por que ele falou que ele é incircunciso de lábio? E quando Hashem falou com ele, lá na sarça ardente, ele disse que era para falar com o povo de Israel. Ele falou, bom, o senhor falou que ia falar com o povo de Israel. E agora eu vou ter que falar com o próprio faraó? Então ele falou, não, eu achei que era Arão que ia falar com ele. Por que você não mandou eu falar com ele? Então, novamente, ele estava preocupado com isso do faraó, sei lá, rir da cara dele, alguma coisa assim. O capítulo 7 em diante diz o seguinte, disse Hashem a Moshe, vê que eu coloquei como justiceiro ao faraó, ou seja, você vai ser o chefe do faraó agora, e Arão, teu irmão, será o teu intérprete, então não fica com medo, porque é o Arão que vai falar contigo, senta direito. Tu falarás tudo o que eu te ordeno a Arão, teu irmão, e ele falará então ao faraó, envia os filhos de Israel, de sua terra. E Hashem já fala que antecipadamente eu vou endurecer o coração do faraó. Eu multiplicarei os meus sinais, meus milagres na terra de Mitzrayim, e não se escutará o faraó, e eu porei então, né, a minha mão sobre o Egito, e tirarei o meu exército, né, o meu povo, o Bnei Israel, da terra do Egito, com grande juízo e sabedoria, né, e saberá, portanto, perdão, o Egito, que eu sou Hashem. Ao testar a minha mão sobre o Egito, tirarei Bnei Israel entre eles, e fizeram Moshe e Aharon como lhes ordenou Hashem, assim o fizeram. Moshe era da idade de 80 anos e Arão da idade de 83 anos ao falar o faraó, ou seja, o Arão era 3 anos mais velho do que Moshe. Então era mais ou menos isso. Para a gente finalizar essa primeira, segunda e terceira aliá, é bem interessante sobre o seguinte, falar sobre umas curiosidades. A primeira curiosidade é que sobre o nome da esposa de Arão, o nome da esposa de Arão era Elisheva, né? Elizabeth, né? Ela era filha de Aminadav, não é Avinadav, é Aminadav. Uma outra curiosidade também é que Hashem endurece o coração de faraó só depois da quinta praga, a gente vai ver isso depois num outro vídeo. E a redenção também não viria por intermédio de uma liderança sobrenatural. Hashem poderia mandar um anjo, Hashem poderia mandar o que ele quisesse para libertar o povo de Israel, porém ele queria que fosse das maneiras naturais, né, sobre liderança humana de carne e de osso. E uma outra curiosidade também é que a Yocheved, a mãe de Moshe Rabbeinu, tinha 130 anos quando o Moshe Rabbeinu nasceu. 130 anos. Imagina só. A gente termina aqui essa primeira, segunda e terceira aliá. A gente volta na próxima falando sobre a quarta, quinta e sexta aliá. Shalom Aleichem. E Lehitraot!